Aí, galera que curte engenharia clínica, hoje eu vou falar para vocês sobre o oxigênio. Mas antes de começar, eu quero pedir para você se inscrever no canal. Durante todo o vídeo, tem um link do lado inferior direito que você pode se inscrever. Você pode também ativar o sininho para receber as notificações de novos vídeos. E eu queria convidar você também para participar da nossa aba comunidade. A gente sempre está colocando um tema ali ou outro, principalmente algumas questões de prova, algumas questões que podem ajudar em quem estiver interessado na certificação internacional, que vai ajudar vocês de alguma forma a pensar, ok? Então, vamos embora. Oxigênio não pega fogo. A gente faz essas perguntas para profissionais da área hospitalar, tipo, o que você faria, né, se tivesse um grande vazamento de oxigênio? As respostas não são muito convincentes, de modo que a gente percebe que as pessoas desconhecem um fato importante, né? Que o oxigênio não pega fogo. O que pega fogo são os combustíveis, né? O papel, a madeira, a gasolina, por exemplo, que é um combustível aí bastante conhecido, utilizado em veículos automotores. Então, para que ocorra o incêndio, né, é preciso que haja oxigênio, que haja combustível e que haja uma fonte de calor. Existe uma outra teoria que trata da reação em cadeia, que não é objeto aqui. O triângulo do fogo acaba ajudando a gente bastante a entender esse importante tema, porque as pessoas precisam estar preparadas para reagir da maneira adequada aos riscos, e a gente percebe que elas não estão. O que é o gás oxigênio? O gás oxigênio é uma molécula formada por dois átomos de oxigênio. Ele é essencial à vida, né? Não existe a vida aqui, não existiria aqui a vida como a gente vê na Terra sem o oxigênio. É lógico que tem alguns organismos que não precisam de oxigênio, mas no caso nosso, dos seres humanos, a gente precisa disso. E em hospital, a gente tem ele basicamente de duas formas. Um é na forma gasosa e outra é no estado líquido. Como é que eu produzo o oxigênio no estado líquido? Eu vou comprimindo o ar e resfriando sucessivamente, comprimo, resfrio, as moléculas ficam tão próximas uma da outra que ele acaba se liquefazendo, né? Vai para o estado líquido, e aí por diferença de densidade, de peso, né, eu posso separar o oxigênio do nitrogênio e é assim que ele é produzido. Ele é armazenado em grandes garrafas térmicas, aquele tanque que você vê no hospital é uma grande garrafa térmica, o oxigênio está ali no estado líquido, ele saindo dali ele passa por um vaporizador, ele vai para o estado gasoso e é distribuído por redes nos hospitais. É muito comum que haja vazamentos, né, em hospitais, as redes normalmente vazam muito, a gente precisa de ter mais cuidado com essas redes, precisamos da atenção dos profissionais da assistência que estão ali frente a frente com o uso desses gases, para que eles possam alertar o pessoal da engenharia em qualquer necessidade, qualquer vazamento maior ou menor. O oxigênio é utilizado basicamente em ventilação pulmonar mecânica, durante a anestesia inalatória ou respiratória e também em procedimentos de inalação. É bom lembrar que nem todo procedimento de inalação precisa de ser feito com oxigênio. Daí a importância de a gente trabalhar em parceria com os profissionais de assistência para definir como é que vai ser essa estrutura de gases, né? Porque inalar com ar comprimido é muito mais econômico do que inalar com oxigênio. E daí você, profissional da assistência, profissional da engenharia, acaba se relacionando com oxigênio no seu dia a dia. E é importante você saber um pouco mais dos riscos verdadeiros que esse gás pode trazer para você e para as pessoas que trabalham com você e mesmo o paciente que está sendo atendido e cuidado por você. A gente pode classificar a aplicação do oxigênio na área hospitalar de duas formas. A gente tem o oxigênio industrial, que normalmente fica no serviço de engenharia, porque ele é utilizado para fazer um tipo de solda, né, que é muito comum na nossa área de engenharia e manutenção, que é a solda oxiacetilênica. Ele é um cilindro na cor preta e a gente tem ele disponível no serviço de engenharia. E por outro lado, a gente tem o oxigênio medicinal, que vem num cilindro de ferro, na cor verde, aqui no Brasil é cor verde, distribuído por uma rede de gases que é feita de cobre ainda, né? Ainda fazemos rede de gases com cobre, e o sentido, né, que o fluxo de gás está percorrendo dentro da tubulação. E aí nós temos uma rede enorme distribuída no hospital com várias chaves seccionadoras que permitem a gente manobrar a rede em caso de necessidade.
existem redes mais inteligentes, redes menos inteligentes, daí a importância de um projeto de redes muito bem feito. Então, para ilustrar, aqui eu tenho um pequeno isqueiro. Se a gente olhar pelo fundo, você vai ver que eu tenho aqui um gás combustível que está no estado líquido. Esse gás, em particular, se liquefaz à temperatura ambiente. Eu tenho o combustível, o oxigênio que está aqui no ambiente e uma pedra que vai permitir eu produzir uma centelha, ou seja, a fonte de calor para fazer que o combustível entre em ignição. Assim, o fato é o seguinte, se você tentar colocar fogo no oxigênio, ele não vai pegar fogo, né? O que ele vai fazer é acelerar a combustão dos combustíveis que, porventura, venham a se incendiar. Então, é importante você saber disso, que ele não pega fogo, para você reagir de maneira adequada, saber o que fazer, não se desesperar, ter uma atitude mais segura frente a esse tipo de risco. Outros riscos importantes que normalmente a gente procura identificar quando visita um hospital, quando está fazendo um diagnóstico situacional para descrever planos de ação, a gente observa algumas coisas como, por exemplo, onde é armazenado o oxigênio? Ele está armazenado junto com outros gases combustíveis? Isso é mais comum do que parece, mas com certa frequência a gente encontra no mesmo local onde há armazenamento de oxigênio, armazenamento de gases combustíveis. É importante que você saiba que a pressão dentro desse cilindro é da ordem de 200 kgf por centímetro quadrado. E para a gente fazer um paralelo e entender quão grande é essa pressão, é só fazer a seguinte continha. 1 kgf por centímetro quadrado é igual a 10 metros de coluna d'água. Portanto, 200 kgf por centímetro quadrado equivale a um mergulho de 2 mil metros de profundidade. É uma pressão extremamente perigosa. Por isso, não admita cilindros no seu ambiente de trabalho sem que ele esteja devidamente acorrentado e sem que ele esteja com capacete protetor, que é o que vai proteger a válvula do cilindro, que é a parte mais frágil desse dispositivo. E agora eu vou deixar uma pergunta para vocês, espero que vocês possam comentar aqui nos comentários do vídeo. Eu queria saber se você sabe quantas horas de reserva de oxigênio tem no seu hospital. Ou seja, se você tiver um desabastecimento de oxigênio, por quanto tempo você vai conseguir manter o seu hospital operando? O que a gente chama de O293, que é produzido pelas usinas de oxigênio medicinal, que a gente chama de PSA, que é o acrônimo de Pressure Adsorption Unit. Ou seja, alguns hospitais preferem produzir o seu oxigênio ao invés de comprarem ele de um distribuidor. Importante salientar que quando o hospital deixa de comprar do mercado um gás oxigênio produzido dentro de um padrão de qualidade, XYZ, ele passa a ser produtor e, portanto, deve garantir a qualidade e a segurança daquele gás que é gerado. Importante lembrar também que quando você usa uma PSA, você tem que ter 72 horas de reserva de gases no mínimo, contra as 24 horas quando você usa o gás produzido e comercializado pelo mercado. Bom, é isso que eu queria falar. Oxigênio não pega fogo. Espero que você compartilhe esse vídeo, encaminhe para os profissionais que você conhece, profissionais da assistência, que você deixe seu like, se inscreva no canal, isso tudo ajuda muito a aumentar a relevância do tema engenharia clínica na rede, que as pessoas possam conhecer todo o trabalho de todos os profissionais que atuam nessa área, desde os artífices, os auxiliares e técnicos de administração, passando pelos técnicos de equipamentos biomédicos, tecnólogos de sistemas biomédicos, engenheiros biomédicos e especialistas em engenharia clínica. E no mais, muito obrigado pelo seu tempo.